Em novembro, aqui em São Miguel do Iguaçu, a gente tinha informação de que uma pessoa havia disparado contra um cachorro. Esse cachorro foi no veterinário e constatou que se tratava de uma arma de fogo. Desde então, nós estamos esperando o melhor momento para a gente fazer a busca e apreensão e tentar localizar essa arma. Hoje fizemos as buscas e conseguimos localizar essa arma de fogo. Essa pessoa está aqui na delegacia, ela vai ser autuada com porte de arma de fogo e vai responder também por maus tratos aos animais. Que hoje, com o endurecimento da lei ambiental acerca de cães e gatos, a lei foi alterada, colocou uma pena bem mais dura, com pena a respeito de maus tratos a esses animais. Agradecer ao Dr. Valceli, aqui em São Miguel, que não desistiu do caso, recebeu essa denúncia no ano passado e conseguiu hoje encontrar o autor do crime. Ele foi encaminhado aqui para a delegacia e, graças à lei sanção, ele vai sofrer as punições que a lei exige agora, né? A gente recebe diariamente muitas denúncias de maus tratos. Lembrando também que manter animais acorrentados, sem água, sem comida, sem alimentação, em local insalubre, até mesmo o acúmulo de animais é considerado maus tratos. Então, essa lei foi promulgada no final de 2020, né? Ela altera a anterior, né? Ela faz alteração e, a partir dessa lei, o crime de maus tratos é tratado com mais rigor. Essas pessoas que cometem crimes são levadas à delegacia sob pena de fiança e multa, né? E não podem mais reaver os animais.